Palmeiras é mais bonito, né? Ah, é. São Paulo é melhor. Ah, quem quer o quê? Fala, eu acho. Eu quero o povo. Fala, Marlene. Fala, volta. Que fazer? O que você vai ver de mim? E essas avenidas, assim, olha, uma mão pra cá, uma mão pra lá. Então é fácil, muito acelerado, né? Eles não conseguem acompanhar esse tema de urbanização. Não vi muita favela lá, não. Além do meu café, a gente dá um pulinho, aí eu dou pra você também. Tá bom? Salve com as crianças. Admira, né, Manu? Admira. Sabe, mas eu sei. Não é possível. Agora, Deus me livre, eu quero que ela saiba que eu não quero. Nunca. Sai perfume também. Não, Só pode sair uma fotografia maravilhosa. Você quer essa cara? Esse negócio é complicado. Peraí, deixa eu botar uma casada. Começa sempre assim, entendeu? Põe a mão aqui, põe a mão ali, olha agora, pega aqui. Termina aí, coisa. Para com isso! Thank you.
dele, vou comer aí. Ó, vai esfriar aqui, pô. Eu vou botar em cima. Né? É, põe em cima. Vou tirar a grelha. Tá vendo? Aqui, ó, carninha aqui, ó. Mãe, só recebeu o tio e vambora. Só recebeu o tio agora e vambora. Eu fiz a última vez que eu fiz, faz uns 5 anos, uns 4 anos, talvez, atrás. Agora eles eu fiz uma ginástica aqui. Você pega? Eu quero, por favor.